Depois de ter pintado tudo, eu vou vir com lápis de cor cinza quente e vou fazer o sombreamento ao redor. Aí, depois de ter feito o sombreamento, eu vou fazendo essas pequenas bolinhas, ou esses risquinhos, que vocês estão vendo aí, que tem dentro do olho. Que vocês estão vendo aí. Aí pronto. Aí depois de ter feito isso, eu vou vir com lápis de cor azul turquesa e vou dar um sombreamento ao redor da íris de novo. Só que dessa vez eu vou fazer com um pouquinho mais de força e também vou pintando umas bolinhas de dentro do olho. Aí prontinho, depois disso eu vou vir com lápis de cor cinza e vou sombrear mais um pouco ao redor. Aí com o cinza eu faço o sombreamento bem de leve ao redor aqui da íris. Depois de ter feito isso, eu vou vir com a borracha e vou dar uma pequena iluminada dentro do olho. Para isso eu vou apagar um pouquinho, bem de leve aqui nessa parte, só para dar uma iluminada no olho. Aí ok, depois de ter feito isso, eu vou vir com a cor azul claro e vou passar por cima desse brilhinho do olho. Aí agora eu vou vir com um lápis de cor marrom claro, que muitos chamam de ocre, e vou passar aqui perto da pupila junto com a íris, para fazer aquele efeito cor de mel. Aí depois de ter feito isso, eu vou vir com a caneta em gel branca. Caneta em gel branca, que caso vocês não tenham, pode ser um corretivo líquido também, que dá um efeito. E vou fazer uns leves risquinhos dentro da íris. Vou fazer uns risquinhos bem pequenos. Pronto. Prontinho, a nossa íris já tá pronta. Agora eu vou vir com um lápis de cor cinza quente e vou começar a pintar a parte branca do olho. Aí nessa parte eu vou dando um sombreamento ao redor, deixo um pouquinho mais claro. Aí para dar uma pequena rosada, eu venho com um lápis de cor rosa claro e passo na lateral. Aí passo a mesma coisa aqui no outro lado. Depois eu passo cinza, depois eu passo rosa e pronto. A parte da esclerótica já tá pronto. Ou a parte branca do olho, tanto faz, né? Depois eu vou começar pintando essa parte que sai a lágrima do olho, que é o lacrimal. E para isso eu primeiro passo rosa claro por cima e depois eu vou sombreando com marrom. Aí depois de ter feito o sombreamento, eu dou uma leve esfumada com um cotonete e depois eu passo a caneta em gel para fazer o brilho do lacrimal. Aí agora com lápis rosa claro, eu vou pintar essa parte de baixo do olho, que é a parte da pálpebra inferior. Aí conforme eu for pintando, eu vou esfumando com cotonete para deixar a pintura bem lisa e sem nenhum branquinho no papel. Aí agora eu vou fazer na parte superior, a pálpebra superior. E nessa parte aqui de cima, eu passo levemente o marrom por cima para ficar um pouquinho mais escuro.
Aí eu pinto tudo aqui com rosa claro. Eu tô passando rosa claro bem clarinho porque vai ser a base da pele. Aí eu vou pintando aqui. Eu vou sempre fazendo na mesma direção, porque assim a pintura fica melhor. Aí é só aqui no centro que eu vou deixar um pouquinho mais claro, porque é nessa parte aqui que contém o brilho. Aí depois eu venho com o cotonete, conforme vocês estão vendo, dou uma esfumada e prontinho, a nossa base já tá pronta. Aí agora aqui, pessoal, eu vou vir com lápis de cor azul real e vou começar a fazer o delineador do olho. Eu não tinha falado desse lápis aqui nos materiais porque eu acabei esquecendo, mas eu vou usar essa cor aqui. Ela tem na caixa de 48 da Faber-Castell. Se chama azul real. Aí vou fazendo aqui o delineador. Aí vou fazendo a parte de baixo também. E nessa parte de baixo eu faço com um pouquinho menos de força, porque é um pouquinho mais claro mesmo. Aí depois de ter feito isso, eu vou vir com lápis de cor azul claro ou azul bebê, conforme vocês preferirem chamar. Mas aqui tá escrito azul claro nesse lápis. E vou pintando bem de leve essa extremidade aqui do olho. Nessa parte aqui eu vou fazer a sombra azul do olho. Aí com lápis mais escuro, pode ser um lápis azul escuro ou azul real, que eu usei no delineador, eu vou fazer um leve risco para marcar a pálpebra do olho. Aí eu continuo com o azul claro, a sombra do olho, e vou pintando sempre na mesma direção. Aí depois disso eu venho com uma borracha e vou apagando para fazer uma pequena textura do olho. Ficou desse jeito, como vocês estão vendo. Aí em seguida eu vou vir com lápis de cor rosa e vou fazendo o sombreamento da parte do olho. Reparem que aqui no meio fica um pouquinho mais claro, porque nessa parte contém o brilho da maquiagem, então aqui vai ficar mais claro mesmo. Aí eu sombreio aqui embaixo também, com o rosa e o azul claro. E ficou assim, desse jeito. Aí depois de ter feito isso, eu vou vir com a caneta em gel branca, ou o corretivo líquido, caso vocês não tenham. E vou fazendo umas pequenas bolinhas aqui abaixo do lacrimal do olho. Essas bolinhas serão para simular a textura da pele. Eu também faço aqui, faço em toda a pálpebra inferior. E agora eu sombreando um pouquinho aqui com roxo também, e depois venho com a caneta e vou fazendo toda a textura. Essa textura é bem simples, é só fazer umas bolinhas que já tá feito.
Aí em seguida eu vou vir com lápis de cor areia para pintar o restante do olho. Lápis de cor areia vai ser para simular a cor da pele. Aí com lápis areia eu pinto tudo aqui e pinto aqui embaixo também. Caso vocês não tenham areia, eu recomendo que vocês utilizem um rosa claro e pintem bem devagar, para não ficar muito forte nem muito rosado o desenho. Mas o ideal mesmo é que vocês façam com areia, mas caso vocês não tenham, vocês podem utilizar o rosa claro também. Aí agora eu vou fazer um pouquinho do esfumado do olho. Eu vou pintando com azul aqui do lado, pintando com rosa também. E também vou usar um pouquinho de roxo para fazer aqui a parte esfumada em cima do olho, que é essa parte da pálpebra. Aí agora eu vou vir com um marrom escuro e vou pintando aqui na lateral, para dar um pouquinho mais de sombra. Eu vou utilizar um marrom escuro junto com sépia. Eu utilizo o sépia para deixar um pouquinho mais forte a sombra. Mas caso vocês não tenham também, vocês podem pintar com mais força na mão utilizando o marrom. E sempre no final, conforme vocês estão vendo, eu pego o cotonete e vou dando uma leve esfumada no desenho para que a pintura fique assim, bem homogênea e com esse aspecto bem liso. Aí agora, pessoal, depois de ter feito toda a base da pele, de terminado aqui a base da pele, eu vou continuar o sombreamento aqui em cima do rosa e do azul também. Aí eu continuo fazendo aqui as sombras. Aí prontinho, depois de ter terminado aqui a sombra, eu vou vir com lápis de cor preto para começar a fazer os cílios. Para fazer os cílios é bem simples. Eu pego o lápis preto e vou dando umas puxadas para cima, fazendo fio bem fininho. Eu vou desenhando fio por fio para ficar melhor. Primeiro eu faço bem fininho, depois eu vou engrossando um pouco embaixo. Aí depois eu faço também os fios um pouco mais finos, conforme vocês estão vendo aí no vídeo. Eu faço desse jeito. Essa é a melhor parte, assim, de fazer, né? Porque já tá quase finalizando o desenho, né? Uma parte bem simples de se fazer e legal. Aí depois, pra fazer o fio bem fininho mesmo, eu venho com uma caneta preta de ponta fina. A caneta de 0,7 mm. E vou puxando no mesmo formato que eu fiz com o lápis. Aí nisso eu faço aqueles fios bem finos. Aí eu faço todos os cílios da parte de cima aqui do olho, da pálpebra. Aí depois de ter feito tudo aqui em cima, eu vou fazer a parte de baixo. É aqui nessa parte de baixo, é bem simples. É só fazer a mesma coisa que eu fiz aqui em cima, só que em direção para baixo. Aí prontinho, nosso cílio já tá feito. Aí, conforme vocês podem ver aqui, ficou bem bonito. O nosso olho quase terminado. Então, agora vamos para a etapa final, que é a parte da sobrancelha. Eu, sem querer, fui fazendo a sobrancelha e depois que eu fui ver que não estava gravando. Aí eu acabei fazendo essa parte todinha aqui dos fios e não gravei para vocês. Mas é bem simples de fazer a sobrancelha. Eu vou vir com lápis de cor sépia e vou fazendo
os fios nesse formato que vocês estão vendo aqui, fazendo esse formato curvado, e vou puxando bem de leve e vou fazendo os fios. Aí nisso eu faço fio por fio no formato da sobrancelha, nunca passando da linha do esboço, tá bom? Sempre fazendo na mesma direção. Aí depois de ter feito aqui com o sépia, eu pego o lápis de cor marrom claro e vou dando uma leve sombreada abaixo dos fios. Eu dou essa pequena sombreada para ficar um efeito melhor no desenho. Aí para escurecer um pouquinho os fios, não todos, só alguns, eu vou vir com lápis preto e vou passar por cima do fio que eu pintei com lápis sépia. E nisso eu vou dando uma escurecida e o desenho vai ficando nesse aspecto. Aí para finalizar eu venho com lápis de cor rosa e vou passando por cima de todos os fios. Aí assim vai cobrir as partes que ficaram brancas aqui no desenho. Aí prontinho, galera, essa foi a última etapa do desenho. Então, pessoal, chegamos aqui no final do desenho. Já tá aqui o desenho finalizado, ficou assim desse jeito. Eu adorei fazer esse desenho e também gostei muito de estar mostrando pra vocês como que eu fiz todo o processo e ensinando vocês. Então, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E se você curtiu, não esquece de dar o joinha aqui embaixo e também de divulgar esse vídeo aqui pro seu amigo que tá aprendendo a desenhar e compartilhar nas suas redes sociais, que isso vai me ajudar muito a estar trazendo mais conteúdo aqui pro canal. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado muito e, mais importante, que vocês treinem bastante para vocês se aperfeiçoarem cada vez mais. Ah, e lembrando, não esquece de me seguir no Instagram e se inscrever aqui no canal. Valeu, pessoal, por ter assistido e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.